lugar protegidíssimo, né? Tem que ir num lugar longe da torcida, né? Mas aí fica caro, não é todo mundo que tem condição. Eu acho que limita muito, né, o torcedor verdadeiro ir lá para poder torcer. Eu acho que as pessoas têm medo. Sim, com certeza. Essas cenas assustam, né? Mas, além da verdade, o maior problema que tem de futebol é que as pessoas moram no estádio, essa cena de estádio ainda bem hoje, ela só mais a questão que roda. Isso era mais comum na arquibancada. Mas não deixa de ser um caso. Não deixa de ser, a gente precisa sempre bater nessa tecla, porque não pode ser tomado bomba de tempo. Olha, é que a gente fala da festa, a gente tem que trazer toda a colaboração do Flamengo, até para você impulsar o trabalho de toda essa gente, com toda a alegria do flamenguista, mas a manchete contra o estádio, talvez o nosso preço. Teve comemoração, teve mutirão, teve pessoas contundidas, né, machucadas, mas teve despedida também. Quantas emoções, né? Eu recomendo, vai ver. E vale a pena ver o jogo. Aquela festa do Flamengo, imagina. Festa do Flamengo, Flamengo campeão e tal. Ah, vem aqui, 𝒂𝒂, você fez 2 gols no primeiro jogo, no jogo de ida. Aí, sua alegria e tal. Aí vem o Flamengo, então, não fico mais no Flamengo. Pois é, Bomba, mas assim, não é bomba. Bomba no bom sentido. estava todo mundo dizendo que ele ia sair, mas ele não tinha se pronunciado dessa forma, com essa clareza, né? O contrato dele se encerra esse ano, e aí existia então essa dúvida. Será que ele renovaria? Será que não renovaria? Ele queria mais tempo de contrato, o Flamengo oferecia 1 ano apenas, e no fim, de repente, pá, ele veio e falou, não fica ainda que eu se faça assim com a diretoria, viu? É, o que ele falou?